vou atirar. Ela roça na minha, roça com vontade. Ela roça na minha, roça... Fala aí, pessoal, beleza? Estamos com mais um vídeo. Dessa vez aqui estamos no Point Blank, cara. Mais um vídeo de Point Blank. Dessa vez aqui vamos tentar ser o cara mais FDP da sala, o cara mais doente da sala. Eu estou aqui de TAR21. Vamos jogar de TAR 21, porque muita gente pede pra jogar de TAR 21. A sala acabou de acabar e já vamos dar gol aqui pra começar um bagulho rápido aqui. Eu estou em cima aqui do My Eggs Into Boca. My Eggs Into Boca é o nick do cara, é o nick Zika. E vamos que vamos nessa lookzinha, cara. Hoje tá todo mundo upando aí, loop frenético na look. Estou gravando aqui esse vídeo na sexta mesmo, eu vou tentar postar hoje mesmo, clã. Então vamos que vamos, já deixa aquele seu like que fortalece pra caralho, mano. Aquele seu like fortalece muito, então deixa aquele seu gostei no vídeo, que isso ajuda bastante e isso motiva a trazer novos vídeos, porque eu sei que vocês gostaram do vídeo, então você deixa aquele seu like e fortalece, clã. Então vamos que vamos aqui, lookzinha. E eu não tô com 120, tô padrão, mano. Tô padrão, velho. Tô só com essa TAR. É a única coisa roubada que eu tô é a TAR, mano. E vamos lá, mano. Vamos ver o que dá. Vamos ver o que dá aqui. Já estou vendo por aí que minha sensibilidade tá meio alta aqui. Tem alguém me atirando no largo já. Peguei um aqui já, clã. Tá vindo aqui, eu acho. Calma aí, clã. Tem mais no largo? Não, tá vindo um. Ai, cara, mano. Avisa de morrer, velho. Não vai dar, não. Só pode ser fake. Verdade, mano. Ó, como é que ele vai. O FBZN. Só ele vivo agora no meu time. Eu tô achando a minha sensibilidade, mano, muito alta, velho. Por que que eu tô achando isso? Eu não sei. Tá no mínimo. Mesmo assim, tá alta. Falta só um, mano. Vai lá, eu confio em você, brother. Aí que é sua, moleque. Ó como é que ele vai, ó. Boa, Tafarel. Olha, moleque, zica, hein. Seu 120, o A23... É, 123, 152, protetor de anos, tá com tudo, mano, Helmet Plus, máscara de crânio, tá postando um canal dele ali, ó, YouTube com Zé da Zoeira, ó, cara, o canal do YouTube do cara, galera, Zé da Zoeira, vamos lá, time, vai dar bom agora, hein, aqui, eu tô apertando F, mano, ah, mania de CSGO, clã, de apertar F, deixa eu colocar aqui uma fangzinha aqui pra gente matar os caras na fang, se puder, né. Já estão rushando por ali, vixi. Meu Deus do céu, clã. Meu Deus, clã. Peguei um aqui já. Peguei dois aqui já. Tem mais um aqui, ó. Meu Deus do céu! Não vai dar, não. Caralho, mano. Veio 30 caras ali no altar. Ainda tinha mais um no meio, mano. Mano, tem que rushar, mano. Tem que rushar, mano. Os boludos falando. Vamos lá, time. Vamos, time. De hoje estrupado com sucesso. Claro, né, mano. Vamos lá, clã, tem que ganhar, mano, 1 a 1. Ó, o cara já tomou aqui. Ai, meu Deus, mano, fudeu, clã. Fudeu muito, clã. A história é... Ah, cara, entrou aqui, ó. Tem mais um aqui. Meu Deus do céu, de novo não! Olha o cangaceiro aí, mano. Só ele vivo. Sua cangaceira. Olha! Olha como ele vai, deu um HS já. O Wolf... Wolf Boladex, mano, tá todo mundo criando conta nova pra ganhar item, velho. Todo mundo, só tem caveirinha no servidor, só tem patrulha de barro nos servidores. Errou! Meu Deus do céu, cara, não sei quem é pior, mano. E vamos lá, time 2 a 1, é a primeira partida do dia, só pra gente aquecer aqui mesmo. Tamo 5 a 3. Vamos lá. Foda que não tem granada, mano. Se tivesse uma granadinha, ajudava pra caramba a gente, velho. Vamos, time, vai dar bom, time. O cara já vai ficar aqui. Opa! Já tem cara atirando ali. Mata aí, brother. Mata ele, brother. Ah, não, mano. O cara não morre, mano. Meu Deus do céu. O que eu vou fazer da minha vida, clã? Me ajuda, time. Deu ruim, clã. Só eu vivo, mano. Só eu e mais outro brother. Vamos lá, moleque. É o netinho matador. Faleceu. Faleceu. Acho que a câmera tá livre, hein? Vai dar ruim pra mim isso, hein? Bomb has been planted. Double kill. Câmera tá livre. Já vou dar a volta por aqui, ó. Vamos lá, clã. Calma, clã. Vamos ganhar esse round. Vamos ganhar esse round, clã. Vou pegar mais um aqui, ó. Mais um aqui, ó. HS. Meu Deus, um HS! Headshot. Beleza. Tem mais um aonde? Mais um aonde? Tem mais um ali que eu sei. É o último vivo, hein, clã. É nosso round, hein? É nós, clã. Olha como ele vai, ó. Ui, caralho, errei o HS! Deu o Helmet, mano!
Ah, mano. Não pode ser, mano. Ah, mano, que merda, clã. Olha o Helmet, mano. Último cara, velho. E vamos que vamos, gravar mais um round e vamos mais uma partida, mano. Ah, mano. Galera, vamos outra sala, mano. Vou procurar outra sala aqui pra jogar. Essa daqui não deu muito bom. Tem pouca gente na sala também. Mano, como que dá Helmet, velho? Eu aguentei o dedo na cabeça do cara, pareceu dum-dum, deu uns 3 Helmet, mano. Vamos lá, clã. Vamos procurar aqui agora um modo, sabe o que, mano? Vai ser esse modo aqui, mano. Onde a gente vai ser um cara bem FDP, velho. 10 minutos, dá, não. Não tem muito, muito tempo. Vamos lá, pera aí, clã. Com calma aí, não criamos pânico. O vídeo vai ficar um pouquinho grande, mas eu sei que muita gente curte vídeos grandes. Vocês curtam, eu sei que vocês curtem algumas coisas grandes, então. Vai ser assim. Esse vídeo também tem muita. Essa sala tem muito tempo, 15 minutos. Essa daqui tem quanto tempo? 10 minutos. Essa daqui tá 10 minutos, só que tem pouca gente. Vamos em outro servidor. Galera, hoje tá tendo um evento, acho que 100%, é 200% de XP. Então os servidores estão tudo cheio, mano. Tá muita gente jogando. Tem muita gente jogando. Vamos ver aqui outro modo sniper, né? E vamos que vamos, clã, achei esse modo sniperzinho aqui, cara. E vamos tentar ser o cara mais doente aqui desse modo sniperzinho. Como que a gente vai ser, cara? A gente pega aqui, joga a nossa sniperzinha fora e já corre aqui, ó. Recorre no custo aqui, ó. Nossa senhora, mano. O cara explodiu a cabeça do outro brother, mano. E falecemos, mano. Vamos lá, time. Vamos lá. Já vamos equipar aqui aquela arminha aqui, ó. Aquela arminha não, cara. Aquela facazinha OP. Você já vai correndo aqui, joga já o madeirão fora e sai correndo, mano. Joga o madeirão fora, sai correndo aqui, ó. Já vamos pegar um aqui no fluxo. Nossa, meu time tá muito bolado, cara. Meu time tá matando todo mundo aí, sem medo, sem piedade. Já vamos por aqui, ó. Onde que tem, mano? Onde que tem os caras, mano? Tem um cara aqui que eu tô ligado pra você. Meu Deus, o cara não morre com a fingada, mano. Faleceu. Vamos mais um aqui, ó. É o bonde da doença. É o time da doença. É o time. Mata o cara, mano. Meu Deus, velho. Dois caras tentando matar ele, não conseguem, mano. Vamos lá, time. Vamos lá, time. Vamos lá. É o bonde da doença. É o bonde da doença. Matemos um doença. Vamos mais um clã. Ai, ele tá. Ai. Ah, mano, não acredito, velho. Duas vezes que esse cara me mata na M7. Vamos lá. Jogando aqui fora. Galera, lembrando, cara, que eu comecei uma parceria com uma lojinha bem da hora, cara, que é a Blue Sky Info, cara. É uma loja de informática que tem vários produtos pra você. Se você tá precisando aí de um, sei lá, mano, um fone, um teclado, um mouse, alguma peça do seu PC, cara, tem lá na loja, na Blue Sky Info, mano. É uma loja bem da hora que tava sendo parceiro do canal aí. É, logo em breve tá chegando aí um produto que eles me enviaram. Um produto bem da hora que eu tava fazendo um box pra vocês. Então, quem quiser conferir a loja, tá aí na descrição, é o primeiro link da descrição do vídeo, mano, do canal. É o primeiro link da descrição do vídeo, Blue Sky Info, mano. Uma lojinha OP pra vocês aí, que tá precisando de alguma coisa, cara. Qualquer coisa relacionada à informática, quase tudo tem lá, mano. Então é só você entrar aí e conferir, clã. Vamos lá, mano. Ah, meu Deus do céu, caralho. Mas não pega, mano. Minha Fang tá com. Mano, minha Fang tá cega. Lá, eu peguei uma snipezinha, eu não quero snipe, mano, porque o bagulho aqui é doido mesmo. Olha o negão ali, mano. Vai vir ele aqui de novo. Faleceu, cara, esse cara deve estar muito puto, ele tá morrendo, mano. Vamos lá, time 4/4, mano. Tô com um frag doença. Pega um aqui agora eu vou embalar, hein. Agora a gente vai, hein, mano. Ah, mano, estuprado. Vamos lá, 5/5. De Fang, eu não consigo matar ninguém de Fang, mano. Imagina se eu tivesse snipe, mano. Mas eu acho que de snipe eu consigo matar mais do que de faca, velho. Porque de faca eu sou muito. Olha isso, mano. Olha isso, mano. Agora eu fiquei com raiva, hein. Agora eu fiquei com raiva, hein. Ui, pegou mais um. Sai faca, lixo. Os caras tão bolados, clã. Vamos lá, time. Vamos ficar em primeiro agora, time. Agora eu embalei, time. Agora eu embalei, hein, time. Um fatiando passando por aqui, ó. Onde é que tem cara aqui, mano? Ó, vamos lá. Os caras tão na base, hein. Vamos por aqui, ó. Fingir que vamos por aqui. O cara tá mirando aqui em cima. Não, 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 não morre. Meu Deus, o cara não morre, mano. Só pingada, velho. Ué, mano, uma fenga no meio do peito. Sai faca, pô. Porra, brrr. Esse cara morre, arrombado. Vamos lá, clã. É agora, clã. Ui. Brrr. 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 Eita, agora a gente matou pra caralho, cuzão. Vamos lá, time. Let it go, time. Vamos lá, agora vai dar bom, hein.
Agora vai tá bom, agora vai dar bom, agora vai dar bom. Eita, cuzão, nossa, não deu pra ele agora não. Vamos lá, ó. Vamos agora. Agora é a hora, clã. Agora é a hora. Ah, mano, só lamento. Só esse cara tá com hack de M7, mano. Só pode, velho. Porque ele me dá um M7. Ele taca M7 em mim, eu morro, mano. Vamos lá, time. Batiu, passou. Ah, não deu pra trollar o cara, mano. 13/10, mano. Doença de modo faca. Eu não sei jogar de faca, nem... Mano, porque a Feng, você não tem muito saber jogar, não, cara. Você só é dali a Feng, mano. Não tem muita estratégia de Feng, não, né, mano. A Feng não... Mano, esse cara aqui não pega a Feng nele, velho. Olha isso. Agora pegou. Vem, neg... Ah, velho. Um M7 de novo, negão. Negão da borracharia. Lá e vai. Olha o cara. Faca? Só faca? Que faca o quê, neguinha? Tô indo de snipe, mano. Isso aqui é pack, velho. Vocês pensam que é faca, mas eu tô de snipe. Só... É novo pack da um game aí. É um papapá. Meu Deus, olha a snipe que eu peguei, caralho. Pesadona, mano. Eu tô com o item de pegar a arma do adversário, então dá pra pegar todas as armas aqui. De todo mundo. Ó, o trick shot de faca, ó. Ui, errou! Não errou! Vamos lá, time! Os caras tão bolados! Essa é minha vibe! Ui, vem, vem! Olha o cara que catou a arma! Ô, oh, você tá sem arma, deixa eu salvar! Meu Deus do céu, cara! E acabou a partida, clã! 16-13, mano! Uma doença aí de sniper! Espero que tenha curtido o vídeo, cara! Se você gostou, já sabe, cara! Deixa aquele seu like, que fortalece pra caramba! Aquele seu like! Passa na loja parceira do canal aí também, que é a Blue Sky Info, mano! Uma lojinha bem da hora, onde você vai encontrar de quase tudo que você procurar pro seu PC, cara! Tem até PC também, lá vende PC também! E tem vários equipamentos, games também, e vários produtos pro seu computador, pra você dar um update no seu PC! Blue Sky Info, tá o primeiro link na descrição também, confere lá, valeu, falou, um abraço, até o próximo vídeo, clã, fui!